vamos falar do grande, poderosíssimo Real Madrid. Equipe que foi campeã da última Champions, o que deu destaque não só para a disputa do Mundial de Clubes, onde também ganhou, como também para uma Recopa da Champions, onde também ganhou. Atualmente venceu a Copa da Liga, né, ou a Copa do Rei, para cima do Osasuna. Porém, no Campeonato Nacional, infelizmente perdeu o título para o Barcelona. Mas, atualmente, ainda continua nas semifinais da Champions League e busca novamente mais um título para não só colocar em sua carreira, como também para disputar novamente o Mundial de Clubes, onde certamente seria o vencedor. Bom, atualmente ela é comandada por Carlo Ancelotti, grande campeão não só da Copa do Mundo, como também de várias Champions, tanto para o Real Madrid, Milan, e comanda um time muito bom do Real Madrid, com destaque para o seu trio, cara, que eu acho que vale a pena falar um pouco dele, que é o Benzema, que atualmente é o grande artilheiro da temporada, faz gol de um monte de coisa, infelizmente não jogou a última Copa do Mundo por lesão, mas é um cara que faz muitos gols e você deve sim ficar de olho. O Benzema é um monstro. A gente tem também o Rodrigo, que é um brasileiro que fez toda a escola no Santos, jogou a última Copa do Mundo, é um jogador muito habilidoso e que entra nessa lista muito bem, inclusive, fazendo uma grande temporada pelo Real Madrid. E por fim, não menos importante, porém o mais ativo, Vini Júnior. Vini Júnior jogando uma senhora temporada, fazendo gols, assistências, irritando os adversários, irritando os torcedores, irritando todo mundo, mas praticando futebol limpo, justo e na prática do brasileiro querer ver o seu jogador jogar. E só que ele até pode superar o Neymar, hein? Vamos ver até onde vai esse moleque, porque ele tá fazendo uma senhora temporada do Real Madrid e sem sombra de dúvidas mereceria até mesmo ganhar o prêmio de melhor do mundo. Vai ser, acho que, a disputa entre ele, Haaland e Benzema. Voltando a falar de outras peças importantes, temos o Valverde, temos o Kroos também, temos Camavinga, esse moleque joga muito bem, inclusive foi para a última seleção francesa, temos o Tchouaméni também, que foi para a seleção francesa, e também temos o mais importante do meio de campo, que é o Luka Modric, mano. Esse cara joga pra caramba, mesmo nas idades dos seus 36 anos, 37 anos, tá detonando no meio campo do Real Madrid. Tá, também pra Carvajal, quem mais? Militão, o Rudiger, o Alaba e também o grande goleiro Courtois. Destaques do Real Madrid. Time muito bom, time bastante interessante. Vamos ver até onde vai esse time na Champions, né? Porque o Real Madrid ele não só foi favorito, como também foi o detentor do título, né? Acho que ele perdeu poucas partidas na Champions, mas conseguiu suavizar e ganhar com toda a propriedade do mundo. Até enfrentando o Manchester City, que é um time que atualmente é o melhor dos quatro em questão de campeonato nacional, porque praticamente já está quase campeão, né, do campeonato inglês. Sendo uma arrancada muito surpreendente para cima do Arsenal, isso aí vai em vídeo, hein? Mas assim, seis meses sem o Real Madrid, mesmo não ganhando o campeonato nacional, para ser aquele tipo de coroação máxima, né? Que o Real Madrid sempre tem, perdeu pro Barça, mas está assim, tem tudo para talvez até ganhar a Champions League. É um time que você não pode apostar contra, porque é um time muito bem montado, é um time que tem peças muito boas. E é um time que é bom, cara, assim, talvez eu acho que não ganhe, não sei, vai ser o jogo lá na Inglaterra, mas tem tudo pra vencer também, é um time muito forte, e é o time postulante a título e o melhor candidato até agora. Enfim, dê like, se inscreva no canal, ative o sininho, desculpa pessoal, eu tô meio mal aqui de saúde, mas vai ficar tudo bem, esse vídeo vai ficar muito bom. Enfim, falou, canal Coruja.